Os associados da CDL de Divinópolis têm a oportunidade de participar da Feira Internacional de Moda em Calçados e Acessórios, que acontece todos os anos em São Paulo. E é sobre isso que eu converso agora com o Rogério. Rogério, é uma oportunidade também de expandir os negócios, né? É, sem dúvida, né? Num momento de crise que a gente está atravessando economicamente no nosso país, uma visita a uma feira sempre abre novos horizontes, principalmente no segmento seu. E de que forma a CDL encontrou aí para poder facilitar, né, a participação dos associados? Bom, a feira acontece em São Paulo, lá no pavilhão do Iambi, né? E a CDL de Divinópolis, em parceria com a feira, vai disponibilizar para os associados a gratuidade, tanto no transporte quanto na alimentação no dia do evento. Nós vamos estar disponibilizando somente na quarta-feira. A feira acontece do dia 6 ao dia 9. Os associados interessados deverão procurar a CDL para fazer a sua inscrição. E o que o pessoal vai encontrar lá e qual que é o prazo também para poder se inscrever? Bom, as inscrições via CDL de Divinópolis terminam no dia 30 de junho, ok? Para essa gratuidade. Depois, se você quiser ir por conta própria, obviamente que a feira está lá, né? E vai encontrar muita novidade, né? Principalmente tendências, né? Eu acho que quem trabalha com calçado e com moda de couro já está prevendo alguma coisa para o final do ano, para o ano que vem. É uma oportunidade muito boa. Muito obrigado pelas informações, Rogério. Giovana Brites para a TV Candidez.